O bruxismo, como algumas pessoas pensam, não tem nada a ver com bruxaria, e sim o simples fato de apertar ou ranger os dentes. Esse apertar ou ranger os dentes, normalmente, eles acontecem à noite, mas tem várias pessoas que durante o dia fazem bruxismo e não sabem que fazem, né? Normalmente eu pergunto, você pergunta para o seu parceiro ou parceira se você fica escutando barulhos à noite do apertar de dentes? Eles normalmente não conseguem responder isso. Então, durante o dia você tem algumas técnicas para descobrir se você faz também. Como, por exemplo, as pessoas que fazem o bruxismo diurno, elas seguram o volante do carro muito forte ao dirigir e ao escrever também apertam muito a caneta, passa alguns minutos, a mão está dolorida. Então essa pessoa normalmente que apertam muito a mão ao dirigir ou ao escrever vão estar fazendo bruxismo diurno e elas nem percebem. Os principais sinais e sintomas são dores de cabeça fortes e com grande frequência, dores no rosto, dores no ouvido, dores no pescoço, dores no ombro, desgaste das restaurações nos dentes, desgaste exagerado nos dentes, recessão gengival, aquela gengiva começa a subir. Normalmente se associa muito à escova de dente, que é muito forte. Às vezes, você usa a escova muito forte, mas não é só isso. A pessoa que aperta muito os dentes ou range também vai ter isso é um acelerador do problema, né? Não que a pessoa, não, agora estou liberado, posso usar a escova muito dura, mas o bruxismo junto com a escova muito forte, forçar muito, também ajuda a acelerar o processo de recessão gengival. Isso, parece que seu dente cresce na boca. Você fala assim, doutor, meu dente parece que está maior. Não é, porque a gengiva subiu e daí começa a expor a raiz do dente. O bruxismo está ligado à sociedade moderna. O homem moderno tem muita pressão, então ele tem dificuldade de controlar o seu sono, dificuldade de controlar as suas emoções, sua alimentação e seus relacionamentos. Isso causa um descontrole que gera a hiperatividade muscular e que causa todos esses sintomas que eu falei para você. Após você descobrir que você tem o bruxismo, você vai ter que conversar com o seu dentista para fazer uma placa mio-relaxante. Esta placa ela vai aliviar a sobrecarga aos dentes e fazer com que a sua articulação fique numa posição mais cômoda e evite a hiperatividade muscular. Você também pode recorrer à fisioterapia com exercícios específicos que melhoram o tono muscular e o seu posicionamento. Um terceiro tratamento também consiste na quiropraxia, que são massagens na região cervical, na região do pescoço, para aliviar a tensão desses músculos. Se você tem um bruxismo, você deve procurar imediatamente um dentista para começar o tratamento, pois o bruxismo, como conversamos no vídeo anterior, pode causar pequenas trincas nos dentes e você poderá ter fraturas dentárias no futuro. O bruxismo, apesar de parecer o simples apertar ou ranger dos dentes, é um problema complexo. Por isso, se você tem alguma dúvida ou curiosidade, converse comigo no espaço de comentários do vídeo. Além disso, você pode se comunicar comigo nas minhas mídias sociais. Lembre-se, cuide bem do seu sorriso e até o nosso próximo vídeo.